Olha aí, minha gente. Olha aí. A chuva aqui me tá parando aqui. Fez estrago aqui na nossa estrada. Olha aí como você pode ver. Aqui são 5h57 da manhã. 5h54 da manhã. E olha só o estrago aqui. Essa chuva vem acontecendo 3 dias já. Trevoada. Olha aí o estrago da rodagem. Olha aí, minha gente. A estrada aqui que era top, como vocês podem ver aqui. Ontem à noite eu passei aqui, quase não passo. E a chuva foi muito forte. Deu uma cheia muito grande, gigantesca. Eu passei aqui com água acima da cintura. Vi um rapaz, mas eu aqui também. A cheia quase leva ele. Se não fosse eu, tinha levado ele. Olha aí, minha gente. Essa estrada aqui é a estrada que eu faço. Estou enviada para o meu trabalho todos os dias. Olha aí. Olha só a altura da rodagem aqui, olha só. O estrago já que eu tinha feito. Vejam só. Ficou só esse meinho aqui, ó. Arrastou muitas pedras. De ontem, viu, minha gente? De ontem. E ainda tá desse jeito aí, viu? Olha aí. Ontem aqui de moto não passava. Ninguém de moto aqui ontem não passava.